Oi galera, bom dia, boa tarde, boa noite, aqui quem fala é a Yumi com vocês. E agora eu vou estar ensinando, desculpa o barulho de fundo. Agora eu vou estar ensinando como baixar emulador de Nintendo para PC. Primeiro, vou deixar o link na descrição, você vai no Mega e vai fazer o download, mesmo se você não tiver conta. Aí vai carregar, espera, esse é o emulador de Nintendo. Aí deixa carregar. Depois que você baixar o emulador, vai ter uma pasta de jogos todos atualizados. E eu acho que depois tem como você colocar outros jogos que você queira baixar pra pôr no PC no emulador de Nintendo. Porque nesses jogos vem muito jogo. Mas tem uns que eu gosto que não vem nesse emulador. Nesses jogos. Então eu vou ver depois se tem como colocar os jogos que eu quero no emulador de Nintendo pra jogar. Então tá bom, tá carregando ali, vamos esperar, aguardar o término. Vamos aguardar o término e depois vamos em jogos. Que é outra pasta também que eu vou deixar na descrição. Tanto a pasta do emulador, quanto a pasta dos jogos. Que é pelo Mediafire os jogos. Deixa eu fazer aqui. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0, acabou. Isso. Agora vai mostrar ele aqui. Tá vendo, ó? Concluído. O que que a gente vai fazer? Ele vai baixar aqui embaixo, já baixou. Agora a gente vai esperar sair o azulzinho dele. Vai clicar nele e vamos clicar mostrar na pasta. Vamos esperar abrir e mostrar na pasta. Abriu. Agora ele tá aqui, ó. Esse aqui, ó. Emulador de Nintendo, tá certo? Agora vamos baixar a pasta jogos também, que é o jogo de 2018 atualizado. Mas não tem alguns jogos que eu gosto, mas vamos baixar. Aí eu vou deixar esse link na descrição também. Você vai clicar aqui em download pelo Mediafire. Vai clicar em download, vai abrir uma telinha. E agora você espera que ele vai aparecer aqui embaixo. Aí, ó, apareceu. Jogos, tá baixando também. Aí, o que que a gente vai fazer? A gente vai abrir o emulador, vamos instalar o emulador. O emulador não precisa instalar, tá? Ele pode ficar no computador e não precisa instalar. O que que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui em download. Vai pegar o emulador Nintendo, vamos extrair a pasta. Só que eu já fiz errado, eu cliquei em cima, não é pra clicar em cima, é com o botão direito. Aí a gente vai aqui, ó, em extrair head, botão direito, extrair head, no emulador de Nintendo. Vai extrair uma pastinha ali, e não precisa instalar nada no PC, não pesa. Tá extraindo, ó, como eu posso mostrar pra vocês aí, tá extraindo. Pronto, extraiu. Próxima coisa que nós vamos fazer. Vamos esperar terminar de baixar os jogos pra gente poder extrair a pasta também. Lembrando, vou ensinar a configurar também e vou aguardar baixar. Outra coisa, tem jogos tipo Animal Crossing que eu não sei se tem pra emulador. Mas eu vou dar uma procurada depois porque eu sou louca pra jogar Animal Crossing. Eu amava jogar Animal Crossing quando eu tinha o Nintendo. Aí tá aqui, ó. Falta 12 minutos. Vamos aguardar o término. Aqui, ó. Tá vendo? Desculpa, gente. Errar. Aqui, ó. Emulador de Nintendo, tá vendo? Aí vai abrir tudo isso aqui. O que você vai fazer? Tá vendo em docs? Você vai colocar os jogos tudo aqui, ó. Vai copiar a pasta de jogo e vai colar ela aqui. Então, como você tem que fazer? Você tem que extrair as pastas primeiro. Deixa os jogos terminar e eu volto com mais um vídeo aí, tá bom? Beijo, galera. Vou deixar o emulador no link aí na descrição. E os jogos também. Beijos e até já.